الحمد لله رب العالمين ورب السماوات السبع والأرضين السبع منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا أما بعد لغات سيد الله سبحانه وتعالى يسجد مساج فرموس نبي محمد صلى الله عليه وسلم رميت الله سبحانه وتعالى اليوم ويسوج ليبروش قوم أمي بسنامنتي يتين مساج بطود إدتود بطود أكيد كشتاكي لموندو إدتود كسنوتا لموندو. Então deve-se aprender através das suas leis. Sem demais dizer que de todos esses livros, o melhor é o Alcorão. Por isso dizer Ibn Kathir, lá no Tafsir, ele disse Unzila Ashraful Kutub. Foi revelado o melhor dos livros, e é o Alcorão. Foi revelado o melhor dos livros. De Ashrafil Lughati. E com a melhor das línguas, a língua árabe, melhor das línguas, ala ashraf ar-rusul, para o melhor dos mensageiros, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi sifarat ashraf al-malaika, através do melhor dos anjos, Jibril, é o chefe de todos os anjos. Depois ele disse, Ibn Kathir, disse isso, foi revelado na melhor noite, ou seja, no melhor mês. Melhor mês, melhor noite, Laylatul Qadr, no mês de Ramadan. E na melhor terra, Makkatul Mukarrama. Então, por isso ele no fim disse: Fakamla min kulli wujuh. Daí o Alcorão tornou-se perfeito, de todos os sentidos. Quer dizer, o Alcorão está revelado de todos os sentidos verídicos, apesar de todos os livros de Deus serem verídicos. Mas, além de ser verídico, mas também posições agradáveis. Porque o próprio Alcorão, a sua revelação é diferente com os outros livros. O Alcorão foi revelado pouco a pouco. 23 anos a ser revelado o Alcorão. O profeta aprender e estudar. E com a diferença dos outros livros. Então, este mesmo Alcorão, se você não tomar muito cuidado, se calhar nos seus versículos, ou já leu os versículos, mas nos seus sentidos. Diz Allah subhanahu wa ta'ala, no Surah Al-Baqarah, ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِلْمُتَّقِينَ. Só este versículo você pode traduzir de várias formas. Cada versículo do Alcorão é traduzido de várias formas, né? Mas lê traduzido, seguindo o Tafsir. Agora aqui só tradução normal, pode traduzir de várias formas. ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِلْمُتَّقِينَ. Se você ler ذَلِكَ الْكِتَابُ só até aqui, لَا رَيْبَ, você está a dizer, eis o livro, لَا رَيْبَ, não há dúvida, esse livro aí. Quer dizer, não há dúvida de que é um livro de Deus e não há dúvida de que é um livro do Islã. Não há dúvida. La raiba. Depois, coloque a vírgula aqui. Diz, fihi hudan. Fihi hudan. Se você dizer la raiba só, não há dúvida. Agora, se juntar la raiba fihi, você está a dizer que dentro desse Alcorão não há dúvida. Quer dizer, o que está dito lá, tudo é verdade. Se você junta lá, vai para vir, está a dizer que o que está dentro do Alcorão não há dúvida, o que está lá. Tudo é verídico. Agora, se corta lá, vai para, esse fih juntar com Huda, você dizer fih Huda, você está a dizer que dentro desse livro existe guia. Língua de taquina para os tementes. Quando isso só termina lá, vai para, você está a dizer que o livro não há dúvida. Não há dúvida neste livro aqui, não há dúvida. O próprio livro, já não há dúvida. Que é um livro de Deus
e que é um livro que fala a verdade e que é um livro de Islã. Não há dúvida. Se você só termina La Raiba e não mete Fihi, mas se você junta La Raiba e Fihi, ser La Raiba Fihi, já você não está a dizer que o livro não há dúvida. Você está a dizer que dentro do livro não existe dúvida lá. Tudo que está no livro lá. Já que você está a meter dentro do livro. Agora, se corta La Raiba e Fihi, esse Fihi juntar com Huda, você dizer La Raiba, depois dizer Fihi Huda, você está a dizer que não há dúvida, este livro, o próprio livro, Fihi Huda, dentro desse livro existe guia. Está a ver como é que está a marcar a diferenciação? Fihi Huda, Lil Muttaqina, para os tementes. Então, 4. Você dizer La Raiba Fihi, não há dúvida dentro desse livro. Depois, Huda Lil Muttaqina. Esse Fihi não juntou com Huda, só disse Huda Lil Muttaqina. Você está a dizer que o próprio livro é guia para os tementes. Agora, se junta Fihi Huda Lil Muttaqina, você está a dizer que dentro desse livro existe guia para os tementes. Essa é a tradução. Cabe onde você termina. Se termina só La Raiba, ou junta La Raiba Fihi, ou disse lá, depois de junta esse Fihi Huda, ou termina La Raiba Fihi junta Huda com Lil Muttaqina, então, deve tomar esse cuidado. Mas de todos os sentidos, são sentidos corretos. Não há sentido errado. Então, por isso, o Bikatir estava a dizer, Fakamula Min Kulim Wujuh. Tudo isso aí, o Alcorão, já tem a sua perfeição. De todos os sentidos. Né? E o Alcorão mesmo, você 50 anos já, estudar o seu tafsir, não há de acabar. 50 anos. Você só estudar o tafsir do Alcorão, não há de acabar. De 1 até 50 anos. Só estudar o Alcorão só. Mas por que que não? Se há um livro só que já só menciona letra e só do Alcorão, só letra e só. Quantos alif estão lá? Quantos bak estão lá? Quantos tag estão lá? Até já. Para o Aim Jesus. Então, o Alcorão é um livro. Quanto milagroso. Diz Allah subhanahu wa ta'ala, Inna nahnu nazzalna dhikra. Nós revelamos o dhikr. Wa inna lahu lahafidun. Iremos proteger. Mas na forma normal, dhikr significa recordação. Inna nahnu nazzalna dhikra. Inna nahnu nazzalna dhikra. Realmente nós revelamos a recordação. Recordação referida aqui ao Qur'an. Porque o Qur'an recorda as pessoas. Porque aqui diz Huda, é guia. Agora, algo que é guia, é porque te recorda uma coisa qualquer. Só para você ter cuidado dos sentidos do Alcorão. Ter cuidado dos sentidos do Alcorão. Diz Allah subhanahu wa ta'ala, Innama amwalukum wa awladukum fitna. Na verdade, a vossa riqueza e vossos filhos é fitna. Vossa riqueza e vossos filhos é fitna. Se você pensar mal, vai pensar que agora a riqueza é haram, ou ter filho é haram. Aqui diz fitna. Mas o fitna referido aqui, Innama amwalukum wa awladukum fitna, vossa riqueza e vossos filhos é fitna. O fitna aqui é exame. Quer dizer, vossa riqueza e vossos filhos é exame para vocês. Allah está a nos testar. Vamos lá procurar a mesma palavra fitna. Antes de procurar lá, vamos provar o mesmo ayah com a sura do Al-Ankabut. Diz Allah, Ahasba an-nas an yutraku wa yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Fitna. Acaso só as pensam? Pensaram que serão deixados sem serem examinados depois deles dizerem que nós somos crentes? Wa laqad fatanna alladhina min qablihim. Nós examinamos os que lhes antecederam, os que vieram antes lá. Tudo isso para o quê? وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَذِبِينَ. Só com o único objetivo. Allah conhecer quem é verdadeiro e quem é falso. E cada um é examinado seguindo
o nível do ser humano. Então, aquelas pessoas pensam que todo aquele que disse que eu sou muçulmano, eu sou crente, você pensa que Allah não vai te examinar? Allah disse, é impossível. Basta você dizer que eu sou crente, Allah te examina. Mas aqui usou yuftanun, da palavra fitna. Então, fitna nesse sentido aqui, onde disse vossa riqueza e vossos filhos é fitna, fitna aqui é exame. Porque riqueza não é haram, filho não é haram. Dois, diz Allah subhanahu wa ta'ala, ذوقوا فتنتكم, serão ditos os infernais, aqueles que vão entrar no inferno estarão lá, então eles vão ser ditos lá, ذوقوا فتنتكم, saboreai o vosso fitna, vocês devem saborear o vosso fitna. Agora você começa a pensar, o fitna aqui é o quê? É exame também? Eles vão saborear o exame lá no inferno? Se no inferno existe pagamento, no inferno e depois do exame. Mas disse, vou com fitna, saborear o vosso fitna. Então, fitna nesse ai aqui, já não é exame. Fitna aqui é castigo. Quer dizer, vocês devem saborear o vosso castigo. O castigo que vocês foram dados. Vou com fitna. O fitna nesse sentido aqui, é castigo. E diz Allah subhanahu wa ta'ala, wal fitna tu ashaddu min al qatli. O fitna é mais perigoso do que a matança. Fitna é um assunto muito grave do que você matar alguém. Wal fitna tu ashaddu min al qatli ou wal fitna tu akbar min al qatli. O fitna é mais perigoso do que, é mais pior do que você matar alguém, ou é mais grande do que você matar alguém. É um assunto mais perigoso perante Allah do que você matar alguém, assassinar uma pessoa. Essa é fitna. Agora, aqui fitna também que mencionado. No início foi exame. Aqui o segundo foi castigo. Depois, no terceiro aqui, já não é exame nem é castigo. É outro assunto. Disse o fitnatu ashaddu min al-qatli. O fitna é mais perigoso do que você matar alguém. Fitna aqui é shirk. Está a dizer que shirk é mais perigoso do que você matar alguém. Diz um hadith, sallallahu alaihi wasallam, hadith muslim, de Abu Huraira, inna baina yaday sa'ati fitanan. Realmente, no fim do mundo, existirão muitos fitna. Mas veja lá que sentido está trazendo esse hadith, mas disse fitna. Yusmihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira. O homem irá amanhecer crente e vai anoitecer ou entardecer descrente. Ou yumsi kafira, ou yumsi mu'mina wa yusmihu kafira. Ou então vai anoitecer ou entardecer crente e amanhecer descrente. Serão os fitnas que vão acontecer. Agora a pergunta é, qual é essa fitna que vai causar muita gente a ser descrente, em algum momento a ser muçulmano, outro momento a ser descrente? Exatamente, é a fitna das confusões. Se calhar dos ânimos, dos chefes. Você vem nessa mesquita e encontra outra coisa. Está a se falar outra coisa. Vai em outra mesquita, o mesmo assunto, eles estão a falar de outra maneira. Quatro mesquitas, cada um está a falar da sua coisa. Da sua forma, parece que todos são sérios. Eu mando existem mentirosos aí. E você fica sem nada. Afinal, ele dirá onde? Daí, acaba caindo num lugar e depois você vai ser grávida. Porque sabe o que vai acontecer? Vem aqui alguém e diz, olha, shirk é haram. Você vai na outra mesquita. Começam a te dar exemplos. A pessoa não soube porque eu sei pegar. Não soube coqueiro, uma árvore sem pegar. O que significa esse exemplo? Quer dizer, você não pode só manter-se com a confiança só, sem se segurar com alguma coisa. Arranja uma raiz aí. E você começa a ver aquele exemplo, começa a dar razão naquele exemplo. Você quer dar mais razão naquele exemplo. E você acaba caindo lá. E na sharakta billah, é farta. E se você cometer shirk, você já é kafir. Se quer voltar ao Islã, faça tauba. Mas tudo isso é fitna. Vamos no segundo grupo.
ديج الله سبحانه وتعالى ويسألونك عن الروح. جاكي اي نو جروب دي روح ايسي سي بيرغونتو الرشفيتو دي روح. قل ديجا الروح من امر ربي وروح اشتنو كوماندو دي الله سبحانه وتعالى. وما اوتيتم من العلم الا قليلا سورة الاسراء اي وسجن فورا قوسليجي سيناو بوكو كونسميت صبرتان. Aqui Allah disse, eles te questionam, te perguntam a respeito de Ruh. Ruh referida aqui é alma. Se só te perguntarem sobre a alma, você tem que dizer que esse assunto é de Allah subhanahu wa ta'ala. Ele é que sabe. Agora, veja o mesmo Ruh. Diz Allah, تنزل الملائكة والروح فيها. Quando é noite de Laylatul Qadr, os anjos descem juntamente com o Ruh. Agora a roupa aqui também é alma. Anjos descem com alma. Não. Roupa nesse ai aqui é anjo de brilho. O anjo Gabriel. Os anjos descem com o anjo Gabriel naquela noite. E alguns quando leram esse ai, disseram que quando ele é Laylatul Qadr, então almas daqueles, espíritos daqueles todos mortos aparecem. Por isso devem preparar comida para dar a eles. Pensaram que roupa aqui é alma. Roupa nesse ai aqui é anjo. Gabriel. E veja o mesmo Ruh, diz Allah, وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا. E assim revelamos para ti, ó Muhammad, o Ruh da nossa parte. Este Ruh vem do nosso comando. O Ruh aqui é qual então? Será que é alma? Allah revelou alma? Não, Allah criou alma. Allah revelou Jibreel? Não, o Jibreel não foi revelado. Então, o Ruh aqui é o Coran. Quer dizer, revelamos o Alcorão para ti. Mas saber que mencionou essa palavra Ruh. Sem diferenciação da escrita nem leitura. Mas se você juntar os sentidos dessas três coisas, esse Ruh, você vai encontrar o seu sentido real. E vai cair num sentido. Lá disse Ruh é alma. E do outro lado disse que Ruh é Jibreel. E do outro lado disse que Ruh é Qur'an. Uma ventania boa chama-se Rih. Uma tempestade chama-se Asifa. Então, Rih. E o verbo descansar é Siraha. Vem daquela palavra Raha. Agora, o que sentido que está a trazer aqui? A alma é aquilo que te dá vida. Você sem a alma não tem vida. O Jibreel, ou seja, o Alcorão, é aquilo também que te dá vida. Você sem Alcorão não tem uma vida. Bom, conforme um hadith sahih de Bukhari de Muslim, que disse, مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت أخرجاه. O exemplo daquele que recorda de Allah e aquele que não se recorda de Allah subhanahu wa ta'ala. Então, مثل الحي والميت é o exemplo do vivo e do morto. Aquele que se recorda e lembra-se de Allah subhanahu wa ta'ala, esse aqui é o vivo. E o Alcorão veio para lembrar alguém. O Alcorão veio como dizer. Então, também é algo que dá vida. Dar vida no sentido de dar claridade, claridade. Ou seja, a clareza na sua frente. Eliminar a escuridão. Então, dá vida. O Jibril também. Ele também. No mesmo sentido. Porque para nós conhecermos o Alcorão, Allah enviava o Jibril. Enviava o Jibril. Além disso, os anjos também, eles trouxeram uma expressão quando Allah enviou certos anjos. Allah quando enviou aquele ayah, kullu nafsi, dha'iqatul maut. Esses são três anjos no Corão. No Corão tem três. Kullu nafsi, dha'iqatul maut. Toda a alma irá sobrear a morte. Agora os anjos quando viram esse ayah, disse kullu nafsi, meteu a palavra nafsi, os anjos ficaram felizes. Nafsi é alma. Eles ficaram felizes e disseram que epa, nahnu lasna nufusa. Nós não somos almas. Innama nahnu arwa'u tahira. Apenas nós somos espíritos. Então está em forma de espírito. Quer dizer, a alma está em forma de espírito. Ou seja, o Espírito.
إنما نحن الأرواح. Você quando disse a crença, fala sobre o assunto dele. Você disse um assunto espiritual. Por quê? Já não é um assunto visível. Então disse, إنما نحن الأرواح. Nós somos espíritos, não somos almas. Então não vamos morrer. Daí Allah enviou outro que disse, كل من عليه فان. Tudo que está lá na terra vai acabar. Anjos continuaram felizes. Dizeram, نحن سكان السماوات. Nós estamos a viver no céu, nós estamos lá. Então Allah enviou outro aia. Disse, كل شيء هالك إلا وجهه. Tudo que é coisa vai se destruir, menos Allah. Daí viram que, pá, aqui não é brincadeira. Todos nós também vamos morrer. Então, eu usei aqui por causa da expressão que eles trouxeram, إِنَّمَا نَحْنُ الْأَرْوَاحُ. الْأَرْوَاحُ جَمْعُ رُوحِ. Arwah é plural da palavra ruh. Então, são esses sentidos, mesma palavra, mas conforme a sua expressão, que está a trazer outro sentido. Não. Vamos no terceiro grupo desses sentidos. O terceiro grupo diz Allah subhanahu wa ta'ala, وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْبُرُوجِ. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْبُرُوجِ. Juro pelo céu, possuidor de buruj. Buruj é o que aqui? Buruj são grandes estrelas, chama-se constelações. As estrelas mais grandes que existem, chama-se buruj. Então aqui está a dizer que juro pelo céu, possuidor das grandes estrelas. Aquelas estrelas denominadas bilhões de anos, né? Quer dizer, você daqui para lá não vai chegar, vai morrer, nem aproximar. Então, buruj, nesse sentido aqui, são as grandes estrelas que estão no céu. E conforme outro aia, Tabaraka alladhi ja'ala fi samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Bendito seja aquele que ja'ala fi samai burujan. Ma'nahu ja'ala burujan fi samai. Aquele que colocou as constelações no céu. Allah subhanahu wa ta'ala. وجعل فيها سراجا الى تمام سيو متيو كي كولوكو كانديي سراجي كانديي انت كانديي اكي اي سول وقمرا منيرا اي الوا الوا الومينات انت بروجي اكي سون غرانديز كونستيلا كيزير سون غرانديز استريلاس از استريلاس ماس غرانديز شاما سي بروجي. Mas veja o mesmo buruj, diz Allah no Surat al-Nisa. Ainda ma takunu yudrikum al-maut wa law kuntum fi buruj mushayyada. Qualquer lugar e qualquer posição que vocês estiverem se encontrarem, yudrikum al-maut, a morte irá vos alcançar. Qualquer lugar que vocês estiverem, tens que esperar de que a morte chegará. Wa law kuntum fi buruj mushayyada. Mesmo vocês estarem no buruj, buruj forçado, buruj fortificado, a morte chegará até lá. Agora Allah disse mesmo vocês estarem no buruj, vocês devem estar na estrela. Já que não é estrela. Nesse aya aqui, buruj já não é estrela. É um lugar seguro que quando você está lá, nada do mal te ataca. Seja arma, seja o que, bomba, o que é tudo isso. Você está num lugar, ou numa casa bem fechada e grande. Então, mesmo você estando lá, a morte chega. E Buruj também é torre, lugar mais alto. Então, Buruj nesse aí aqui, é nesse sentido. Mesmo você estar num lugar com todos os guardiões, todos os guardas, em frente. Está tudo lá fechado. Você dizer que agora sim já estou fechado. A morte vai aparecer. Vai chegar até aí. Então, buruj aqui já não é estrela. Quer dizer, para você não perceber mal, dizer que não, eu quando estiver num lugar cheio já fugi. Né? Como aquele senhor percebeu mal? Ele ouviu um hadith que diz que é o lugar onde chega anjo. Aliás, o lugar onde há cão, anjo não pisa aí. Ele levou o cão, subiu com ele no avião. Disse para o cão, para o pulmão que não chegar aqui. Porque é anjo.
Ele percebeu mal e pensou que o anjo referido deu qualquer anjo. Chama-se esse anjo de Rahma. E não Malakul Maut. Malakul Maut não se interessa com isso aí. Dizer que aqui é calmo? Não. Então, qual é o culto em Fiburuj? No quarto lugar, ou seja, quarto lugar é quarto lugar. Diz Allah subhanahu wa ta'ala, وَالنَّجْمِ إِذَا هَوَى وَالنَّجْمِ juro pela estrela. Aqui estamos então, as estrelas pequeninas. Najmi são aquelas estrelas pequeninas. Buruj são estrelas mais grandes. E existe outra chamada Kaukab. إِنِّي رَأَيْتُ إِذَا قَالَ يُوسُفُ لِأَبِيهِ يَا أَبَتِي إِنِّي رَأَيْتُ أَحَدَ عَشَرَ كَوْكَبًا أي نجم عشرة أحد عشرة كوكبا 11 estrelas. كوكب também estrela. Então, najmi são as estrelas pequeninas. Agora, veja o mesmo najmi. Aqui diz, juro pela estrela. Veja o mesmo najmi. Allah colocou na Surah Al-Rahman. وَالنَّجْمُ وَالشَّجَرُ يَسْجُدَانِ O najmi e as árvores fazem sajda. Sabe o najmi referido aqui? Najmi referido aqui já são arbustos. Aquelas folhas que varrem no chão. Chama-se najmi. As shajaru são aquelas árvores grandes. Consigo traz troncos, com mangueira, qualquer coisa lá, cajueiro, qualquer o que lá for. Chama-se shajar, as árvores grandes. Agora, os arbustos chama-se najim. Então, os arbustos e as árvores fazem sajda. Mas aqui também, em algum momento, pode traduzir estrela. E as estrelas e as árvores fazem sajda. Os arbustos, as árvores fazem sajda. Você, quando vê folhas de batata a varrer no chão, não está a varrer porque está sujo, não. Está a fazer sajda. Está a adorar Allah subhanahu wa ta'ala. Até capim, adora Allah. Até trovoada, adora Allah. Allah já falou no Corão. Então, Najmi aqui, exatamente, está a se mencionar os arbustos. Agora, qual é o sentido entre arbustos e estrela? Traz o único sentido a partir de seus tamanhos. A Najmi quer dizer estrelas pequeninas. E ali, quando disse Najmi, está se referindo às árvores pequeninas, pequeninas, e não àquelas próprias árvores. Por isso disse, Unzila al-Qur'an munajjama. O Al-Qur'an foi revelado de forma de Najmi. O que é? Quer dizer, Al-Qur'an foi revelado pouco a pouco. Então, você quando disse munajjama, ou Najmi, significa as árvores saíram pequeninas, pequeninas, quer dizer, de uma forma pequenina. Então, o Najmi das estrelas foi chamado estrela Najim porque são estrelas mais pequeninas. Pequeninas, mas não comparáveis com a Terra. O Ashajar, agora, disse Najim também falando de arbustos porque as árvores mais pequeninas. E não como cajueiro. Então, ele sentiu o que está a dizer. O Zila al-Qur'an munajjama. O Al-Qur'an foi revelado pouco a pouco. Não foi revelado uma única vez. Diz Allah subhanahu wa ta'ala وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ وَمِنْكَ Recorda-te quando nós fizemos um acordo dos profetas وَمِنْكَ e de ti dos profetas e de ti ti que? Aqui está a falar de ti tu que? Muhammad sallallahu alaihi wa sallam agora Muhammad não é profeta Allah disse يَوْمَ يَقُومُ الرُّوحُ وَالْمَلَائِكَةُ صَفًّا No dia em que o Jibril, o anjo Gabriel, estará todos enfileirados, os anjos, juntamente com o Jibril. Allah disse ao anjo Gabriel, disse, o anjo Gabriel e todos os anjos estarão perfilados. Agora, anjo Gabriel, ele não é anjo, mas ele disse Jibril, agora que sentido você está a perceber aí? Até aí já é suficiente. Você dizer, olha, Você pode encontrar um aia e outro, e outro, e outro, mas cada aia falar outra coisa. Nós já sabemos que dulma é injustiça. Sabemos disso, que dulma é injustiça. Allah disse, وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَيُّذْكَرَ فِيهَا سُمُهُ وَسَعَ فِي خَرَابِهَا Quem é mais injusto do que aquele que proíbe as pessoas entrarem na mesquita?
Será que existe alguém mais injusto do que aquele que proíbe as pessoas entrarem na mesquita? Ayyud karafiha ismuhu. Na mesquita, para ser recordado lá o nome de Allah subhanahu wa ta'ala, existe alguém mais injusto? Quem é o mais injusto? Você proibir alguém entrar na mesquita para adorar Allah. Mas ele disse, quem é o mais injusto? Quer dizer, esse é o mais injusto. Mas veja no outro raio. Allah quando disse, الَّذِينَ أَمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا إِمَانَهُمْ بِذُلْمٍ أُولَٰئِكَ لَهُمُ الْأَمْنُ. Aqueles que trouxeram crença, quer dizer, que creram em Allah, وَلَمْ يَلْبِسُوا إِمَانَهُ, não misturaram o imã deles بِذُلْمٍ, com dulma, injustiça. A dulma huna shirk. Conforme a surah Al-Qumar, إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ. O shirk é uma grande injustiça. A pergunta é, será que você proibir alguém entrar na mesquita? O pecado é mais do que shirk? Lá. O shirk é o pecado de todos os pecados. É a mãe de todos. Mas Allah está a dizer quem é o mais injusto. Mas sabemos que o mais injusto é mushrik. O mais injusto é mushrik. O mais injusto é munafiq. Depois de mushrik. Essas expressões, se você não tem cuidado, depois vai dar a informação. Porque você encontrou o mais injusto. Você vai dizer que não há mais pecado do que isso aí. Você proibir alguém entrar na mesquita. Mas já sabe que você proibir alguém entrar na mesquita pode ser resolvido, pode ser julgado, mas serás perdoado. De qualquer sentido. Será perdoado logo? Ou vai primeiro no inferno? Porque você é muçulmano. Agora, shirk, você morrer com shirk, aí não há problema. Morrer com shirk, aí não há maneira. Então, isso tudo, se fosse lá a gramática portuguesa, seria, quer dizer, seria chamado de palavras homônimas. Palavras homônimas. Uma palavra, mesma escrita, mesma grafia, mesma leitura, mas significados diferentes. Se eu escrevo aqui a palavra banco, a palavra banco, se eu escrever banco só, você não vai saber que banco estou a referir. É banco de assento? Para sentar? Ou é lá? Mas eu escrevi banco, é uma palavra homônima. É uma palavra homônima. Eu posso escrever aqui saia. Agora, é que saia esse? Porque o imperativo também do verbo sair é saia. Vou dizer saia, é imperativo. Não, esse é o normal que nós usamos. Saia, será que é saia de uma menina? Ou esse saia é do verbo sair? Isso é, eu escrevi saia, sair. Acabou. E você começa a ler, não sabe que saia eu estou a referir. Você que pegou a carta, vai sair? Ou vai trazer uma saia? Você fica em dúvida. Então, para você perceber isso, você deve perceber o sentido exatamente da frase. Banco! Você tem que saber que banco é referido. Aí vai perceber conforme o sentido da frase. Então, essas são algumas percepções de algumas confusões. Que se você... Essa confusão aí... Não ia ao lado direito, então a confusão vai piorar. Pronto, vamos um pouco à frente. Diz Allah subhanahu wa ta'ala: Sanurihim ayatina fil afat wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Esse aqui é o segredo do Corão. Nós iremos mostrar, Sanurihim, aqui está no futuro, Saufa. Aqui é futuro. Você quando disse adhabu, quer dizer vou. Mas quando mete assim, aí, disse sa'adhabu, quer dizer irei, já não tem a ver com o presente. Allah disse sa'nurihim, mostraremos a eles. Significa que esta aya não está a indicar nada do tempo de Nabi. Está a indicar a nossa época. Sa'nurihim ayatina, nossos sinais. E sabe por que foi chamado aya? Aya. Sinal foi chamado aya porque é um algo de admiração.
Quer dizer, você quando disse ai, ai para admirar. Então, ayatina, ai, foi chamado ai para admiração. Porque a palavra sinal na língua árabe não é só ai, só. Então, ai no sentido de admiração. Ayatina fil afak, wa fi anfusih. A qualquer sítio, na terra, no mar, aonde até no espaço, vamos mostrar esses sinais. Até eles terem certeza, ao ponto deles estarem bem esclarecidos, que realmente esse Corão é um livro real e é um livro que fala a verdade. Quer dizer, se os cientistas levarem com muita atenção, não terão nada de finalidade se não abraçar o Islã. Se não terem aquele coração duro, de pedras. Por causa do quê? Conhecer os sinais de Allah subhanahu wa ta'ala. Você, para conhecer Allah, não precisa ler o Alcorão. Não. Allah, ele é zahir, é visível, os seus sinais. É batin, é invisível, ele próprio. É visível através dos seus sinais. Diz Allah, وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الرَّجْعِ. Eu juro pelo seu possuidor do retorno. Ar-Rajr é voltar. Regresso de um lado a outro. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الرَّجْعِ. O céu recebe retornos. E sabe que onde é que aparecem esses retornos referidos? Essa aia já está confirmada na ciência. Quando fala-se da evaporação da água, o que me explica? A água sai daqui e vai para onde? Vai para onde? Responde. Vai para? Estamos a duvidar. Vai para lá. Depois faz o quê? Sai de lá e desce. Passama e dá a terragem. Este exatamente que é possuidor, quer dizer, que recebe esses retornos. Aqui está se falar um dos retornos exatamente esse assunto de água. E Allah disse, o al-ardi dhati sadir. E juro pela terra possuidora da fenda. Alguns mufassirinas aqui, aliás, até que os tradutores, os mufassirun, as-sadir, é uma palavra que está no singular. Significa fenda, uma racha. Sadir. O seu plural é sudur. Então, eles traduziram no plural. Dependendo do conhecimento do tempo deles, conforme a percepção deles. Por quê? Alguns aqui disseram que a racha referida, terra possuidora da racha, aqui refere-se a qabr. Mas você tem que saber que o qabr não é um só. São muitos. Alguns disseram é através de plantas. Quando nasce uma planta. Mas tens que saber que planta não é uma só. São muitas. E Allah falou no singular. Não disse dati sudu'i, possuidora de fendas. Não, disse uma fenda só, uma só. E exatamente hoje você vem conhecer que fenda referida. Anel de fogo do Pacífico. Há uma fenda, há um buraco, que quase estende-se uma distância de 40 mil quilômetros. Já nem Moçambique, não é? Uma distância de 40 mil quilômetros. É um buraco esse, é uma fenda esse. E localiza-se onde? No fundo do Oceano Pacífico. E essa fenda abrangeu cerca de 5 países. Entre esses é Japão. Entre esses é Malásia. E mais outros. Essa é uma fenda só, é uma racha. E muitos terremotos que acontecem lá, muitas das vezes aparecem através daqui. E nesse buraco aqui, lá existe fogo. São sinais de Allah subhanahu wa ta'ala. Wal-ardi dhati sadi'. É possuidora da fenda, uma fenda. Já é suficiente você saber que essa fenda não é normal. Lá há fogo. E essa fenda localizou-se aonde?
Exatamente, está no fundo do Oceano Pacífico. Estamos a falar do oceano, já é água. Lá está dentro d'água, mas lá tem fogo. Para conhecer os sinais de Allah subhanahu wa ta'ala. O ar de dar de sódio. Então, é a razão de Allah subhanahu wa ta'ala dizer, olha, nós vamos indicar a esses aí, até a tabayyana. Tabayyana significa estar claro. Estar bem esclarecido. Tabayyana. Allah quando disse, inna bayyannahu linnasi fil kitab. Quer dizer, nós esclarecemos as pessoas, ou para as pessoas, fil kitab, dentro do livro aí. Esclarecemos. Bayyina. Então, significa esclarecer, evidências claras. Então, tabayyana é estar claro. Não ter dúvida. Annahu al-aql, que esse livro aqui é um assunto real. E Allah não está a falar de muçulmanos. Porque já sabem que muçulmanos já acreditaram e já sabem que é um assunto real. Está a falar de pessoas que estão a desmentir. E os cientistas estão lá. Filósofos estão lá. E etc. dos outros também. E muito mais outros mafiosos estão lá também. Mas tudo isso, o problema é de estudar. Estudar só para ser objetivo. E não para o objetivo central. Porque se fosse o objetivo central, poucos cientistas abraçam o Islã. Poucos só. Mas a maioria desmente. A maioria desmente. Uma vez um chefe foi levado para um dos laboratórios. Andou naquele todo. Aquele homem lhe perguntou, disse chefe, você sabe em que, quer dizer, em que sentido, em que por qual inteligência eu usei para elaborar isso? Aquele chefe disse, não. Ele disse, eu li um hadith do vosso profeta, que disse, é suficiente um ser humano, só certos grãos só de comida, pedaços de comida só, yuqinna sulbahu. É suficiente isso para um ser humano. Por quê? Fathuluthun li ta'alihi. Um terço deve ser para comida. Wathuluthun li sharabihi. Um terço deve ser para bebida. Wathuluthun li nafasihi. E um terço para respiração. Quer dizer, é haram você comer e não estar a conseguir respirar. Uma parte de comida, uma parte de água e deixa uma parte para respirar. Isso é que é comer. Agora, você comer e começar a te admitir com conchas, isso já é haram. Você ganha pecado. Porque você começa a saber. Não é obrigado. A partir de um hadith, um alguém que não é muçulmano, e a partir de um hadith, exatamente ele usou a inteligência dele. Por isso, um dos professores de uma universidade, ele abraçou o Islam a partir desse ayah do Surat Az-Zumar. يَخُلُقُكُمْ فِي بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ خَلْقًا مِنْ بَعْدِ خَلْقٍ فِي ظُلُمَاتٍ ثَلَاثٍ. No ayah 4. Disse, Allah vos cria a partir do ventre da vossa mãe ou vossas mães. خَلْقًا, uma criação, مِنْ بَعْدِ خَلْقٍ, depois de uma outra criação. فِي ظُلُمَاتٍ ثَلَاثٍ. Tudo isso dentro de três escuridões. Lá dentro da barriga. Três escuridões. Esse homem, quando foi ler as explicações sobre este ayah, ele encontrou a explicar o quê? Aqui disse três escuridões. Está-se a falar da gravidez. Disse Dulmatul Batni. A primeira escuridão é a escuridão da barriga. Essa barriga aqui, de fora. É a primeira parede. وَظُلْمَةُ الرَّحْمِ. A segunda escuridão é do ventre. وَظُلْمَةُ الْوَشِيمَةِ. E a terceira escuridão é... Washima é uma tripa que está lá dentro, lá. É? Chama-se placenta. É uma tripa que está lá. É uma borracha, vamos dizer assim. Que está lá dentro da barriga da mulher. Ou dentro da mulher, né? Que está lá dentro. Então, aquela borracha puxa a comida e aquela comida vai até onde está o bebê. Lá dentro.
Entonces, aquella persona cuando leo ese ya, él luego entró en el Islam. ¿Por qué? Porque él luego descubrió que no, ese asunto aquí no había posibilidad en el tiempo de Muhammad de hablar ese asunto. No había esos aparelhos. No había. No existían esos aparelhos. Luego él descubrió que no, existe alguien que sabe controlar ese asunto. Existe alguien que trouxe esa palabra aquí. No es posible. En un momento en que no había nada, y vino a hablar un asunto que solo hoy você descobre por alguns, por usar alguns meios. É porque existe alguém que está para o controle. E ele abraçou o Islã. Quer dizer, o Islã, o Alcorão já trouxe todos os sentidos. Por exemplo, se você for ler aquele livro de ciência do Alcorão, você vai ver muita coisa lá. E talvez a sua esperança. Primeiro, dizer que Alcorão é ciência. Ciência benéfica, né? Não aquela ciência. Dois, dizer que é matemática. E essas disciplinas também, essa matemática veio do Islã. Esse curso de medicina. Quem foi esse médico? Se foi um muçulmano. Esse nome é medicina. Vem de que nome? Vem de um muçulmano. Há um chefe chamado Ibn Sina. Fez um livro, né? Chamado Amal Yam Wal Layl, a prática do dia e da noite. Ação, o trabalho do dia e da noite. Ele é um médico. Lá na Alemanha. Então, esse nome medicina chama-se médico Sinai. Esse homem chamado médico Sinai. Era um médico Sinai, o nome era Sinai. Essa palavra med aí vem desse nome aí, médico. Mas pronto, já não estou até lá. Mas dizer que esse assunto aí veio do Islã. Matemática também veio do Islã. Só para ver, os números que nós estamos a usar na escola não são números nem de inglês nem de português. Lá. São números árabes. E você agora não está a encontrar no Alcorão números árabes. Aqueles números que estão lá escritos no Alcorão não são números árabes. Aqueles são números da Pérsia. Eles escreveram aqueles números para poder diferenciar com os judeus e cristãos. Mas os próprios números árabes são aqueles que nós estamos a usar agora. Esses que estão no Alcorão não são números árabes. Mas nós habituamos como se fossem números árabes, mas não são árabes. Não. Diz Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Esse é o Alcorão. Bismillahirrahmanirrahim. Esse é o Alcorão. No Alcorão tem 114 suras. Agora, por que uma sura não tem bismillah? Não tem bismillah uma sura. Se são 114. Outros dizem que, não foi revelado com bismillah. Sim, agora por quê? Aqui era para já não fugir da regra. Os suras são 114. Não. E os bismillah no Alcorão também são 114. Mas existe uma sura que não tem bismillah. E não poderiam ser 115. O sura An-Naml leva dois bismillah. Na história de Suleiman, alayhi salam. O sura da formiga. Então, essa sura aqui, o sura do Tauba, não poderia levar bismillah. Apesar de não ser revelado com bismillah ar-Rahman-ar-Rahim. Mas os bismillah seriam de mais do que os suras. Porque lá existe um sura que levou dois bismillah. Quer dizer, levou no início e ele contou o bismillah na história. Completo todo o bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Mas esse é Bismillahirrahmanirrahim. É a matemática toda que existe no Islã. Então, no fim, eu só queria passar um pouco aí. Mas no fim era para dizer que, olha, o Alcorão já trouxe tudo de explicação. Parece que aqui já falei um dia sobre o assunto de álgebra. Né? Álgebra é um assunto que estão a estudar e que estudaram os cientistas agora. Ao ponto deles terem a conclusão que existe alguém que está a controlar o mundo. Mas é quem? Essa pessoa. Aliás, se é, quer dizer, esse é quem que está a controlar. Eles não conhecem. Mas o que acreditam é que existe alguém que está a controlar o mundo. Mas é quem? Não falo. Até aí já não é o suficiente dizer que temos que adorar esse. E eles estão a dizer que existe alguém. Porque viram alguns sinais. E dentre os sinais mais admiráveis, esse assunto de álgebra.
E essa própria palavra, eles têm a mida, quer dizer, a fita métrica, aquela fita que eles medem, que eles usam para medir. Quando usam para medir este álgebra, está a sair um número que vai de acordo com o área do Alcorão. E eles próprios abriram o Alcorão, viram isso também. Os próprios cientistas já abriram isso. Viram isso. Eles medem e encontram um número que diz 1.618. Esse é o número que eles encontram quando medem álgebra. 1.618. Tirar esse ponto fica 1.618. 1.618. 1.618. 1.618. Esse é o número quando eles medem essa álgebra. Esse sinal que eles investigaram ao ponto de terem a conclusão que não, existe alguém que está a controlar esse mundo ali. Agora, o que significa esse 1.618? 1.618. 1.6 é 16. Quer dizer, 16.18. Quer dizer, o assunto que eles estão a investigar também está mencionado no Sura número 16 e versículo 18. Mas quando medem, estão a encontrar exatamente 1.618. A fita deles. Quando abriram o Alcorão, Sura 16, versículo 18, está a falar de um ayah que disse: Wa in ta'uddu ni'mat Allah, repetiu duas vezes esse ayah. Wa in ta'uddu ni'mat Allah, la tuhsuha. Vocês quererem aí no mundo contarem favores de Allah, não vão abranger nada. Não vão conseguir. Esse é um ayah que o normal, da sua forma de perceber, o normal é dizer que os sinais de Allah são muitos. Você querer investigar os sinais de Allah não pode acabar. Esse é o normal da sua percepção. وَإِنْ تَعُدُّ نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. Esse ayah está no Sura 16, no ayah 18. E a fita métrica que eles usam sai o mesmo número. 1.618. Quando usam este assunto chamado álgebra, é um dos sinais menos descobertos. Mas também trouxeram esse nome a partir de um livro árabe. E um livro do Islã. É um sinal que tudo aquilo que eles investigaram encontraram com o mesmo sinal. Pessoa, animal, tudo que eles investigaram, o mesmo sinal cada um tem. Só para começar na pessoa. O álgebra na pessoa está em cima da cabeça. Se você reparar uma criança em cima da cabeça, você vai ver que em cima da cabeça da criança existe um lugar que é muito difícil estar forte. E eles, quando medem aquilo, encontram o mesmo número. Em cima da cabeça de uma criança. Na cabeça, ou seja, na cabeça da criança. Há um lugar difícil de estar forte, muito difícil. Existe esse lugar, né? Ei, papai, não viram lá? Não repararam criança aqui, eu só referi aqui. Já. Ah, agora? Uau! A mesma coisa que mediram, foram medir os animais, também encontraram. O mesmo assunto. A flor também tem o mesmo assunto. Você quando, só para não demorar muito, dizer que todos esses trazem o único sentido, de uma forma redonda. Se você corta um tronco, você há de ver que existe lá uma roda assim. É o álgebra referido. Se você vai lá, no mar, há de ver um lugar onde gira água. Mar tem. Se você reparar um ciclone, vai ver que o ciclone vem de uma forma a girar. E enfim, etc. A partir desse sinal, quando viram, e mais outras coisas que mediram, até braço, mediram, até dedo, só ver esses sinais de dedo, né? Só que eu não vou chegar até lá. Mas até dedo também, o mesmo número. Daqui para aqui, também o mesmo número, também mediram tudo isso aí.
Mas pronto, já que já coloquei, etc, etc. Tudo isso aí, quando investigaram, eles tiveram a conclusão que não. Existe alguém que está a controlar este mundo e os cientistas estudaram, estudaram, ao ponto de ter a conclusão que esse mundo terá finalidade. Mas veja lá, terá finalidade, mas eles não acreditam que lá existe outro assunto. Só que eles já estudaram e terá finalidade. Só que agora você que vai ouvir, epa, até primeiro daqui a alguns anos é normal desaparecer. É zona X, daqui a alguns anos, vai desaparecer até onde? Pensa que vai desaparecer só essa cidade só. Ou esse país só, ou esse continente só, é que vai se cortar. Então eles estudaram tudo isso ao ponto de ter a conclusão que o mundo terá finalidade. Então tudo isso na indicação de o quê? Allah subhanahu wa ta'ala disse, seus sinais, vocês só vão conhecer Allah por seus sinais. Vocês vão conhecer Allah através dos seus sinais. E os sinais de Allah são visíveis e são muitos. Os sinais de Allah são muitos. Temos quantos minutos aí? Hoje eu vou dar um exercício de luta. Quantos minutos existem? 7 minutos. Restam 7 minutos para a sala. Não. Então, Allah subhanahu wa ta'ala, quando trouxe o Al-Qur'an, e disse, wa inna lahu la'afidun, iremos proteger. Proteger é muitos sentidos. Proteger, não ser adulterado, como outros livros. Este mesmo Al-Qur'an. Quer dizer, não há como alterar, porque todo e tudo que Allah prometeu irá acontecer ainda com o livro visível. Se desmente, vai lá, abre. Acabou. Você desmente que isso não vai acontecer, então abra o Alcorão para ter a certeza. Tudo isso aí é indicação. E as pessoas que renegam isso aí, por exemplo, se você me diz de cientistas que agora o mundo já sabe que existem dois mares e dois tipos de mar dessa forma. Há dois mares que existe barreira no meio, existe uma fita no meio. A água daqui não salta para aqui e daqui não salta para lá. Mas Allah já falou desse mar no Alcorão. Allah disse: Maraj al-Bahrain yaltaqiyan. Maraj al-Bahrain yaltaqiyan. Surat al-Rahman. Bainahuma, no meio aí, barzakhun la yabghiyan. Há uma barreira aí. Não se encontra essa água. É água daqui e daqui não sai. E existe outro, de água doce e de água salgada. Aqui no meio há barreira. Água daqui de água doce. E água salgada. Essa não saltar para aqui e essa não saltar para aqui. E Allah já falou também dessa água no Alcorão. Mas no tempo de Nabi, sem acreditar, eu creio. Mas agora pessoas já tentam ver visivelmente. Agora pessoas já conseguiram ver que existe fita que passou no meio do oceano. Uma fita. Só você sabe. Uma fita visível. Você saber que aquela fita não é em vão. Por trás daquilo, ou por frente, existe alguém. Então, esse mais ou menos é o estudo que eles fazem. Apesar deles não, quer dizer, no fim não entrar no Islã. Mas tem a conclusão. E alguns entram, apesar que alguns ficam mais fortes naquilo. Que eles querem se orgulhar só. Né? Então, a partir daqui, a última coisa que deixo é, você quando disse a palavra alim, hoje esse nome nos atrapalhou. Já esse nome alim, lá onde vinham, onde vieram pessoas, só conheciam o alim. Mas hoje, conhecem alim, conhecem Maulana. Mas eu acredito que alim não é Maulana. E aceito que ser Maulana não é ser alim. Porque sabe o que acontece? O problema é que ser Maulana, e até agora não estou a encontrar o sentido também dessa palavra. E o que acontece é que nos chefes passados não há de encontrar ninguém chamado Maulana. Você há de falar lá em Maulana Hanbal? Não, era Maulana Hanbal? Não era Maulana, mas era Alim. Então, esse nome aqui, se você for a ver, primeiro,
No, el Corán es la palabra Maulana, pero se refiere a Allah. Por eso, yo no llamo ni el Maulana. Yo llamo al que de Alem, de Sheikh, pronto, até lá. Mas não Maulana, eu não llamo ninguém, porque até agora não estou a conhecer qual o sentido que tem a ver isso com a ilma. Se alguém te pergunta sobre ser Alem, você diz que é para ser Alem é ter conhecimento, acabou. Agora, ser Maulana já não é considerado como conhecimento, não, não. É só você dar exemplo de três universidades, todas elas próximas. Uma universidade é de 5 anos de curso, outra é de 7 anos, a outra é de 9 anos. Se você não acredita, chegará lá. Você vai ver as diferenças entre ser alim e ser maulana, que são coisas que não se dão. O que acontece ali? Naquela universidade de 5 anos, se você completa aqueles 5 anos ali, até receber o certificado, você já é maulana. De 7 anos também, de 9 anos também. Mas sabe o que vai acontecer? Ali onde é de 5 anos, basta concluir ali 5 anos, você é. Se você sai ali de 5 anos, esses 5 anos, ser naquela de 7 anos, você sair no 5º ano, restando 2, já você não é considerado maulana, por quê? Porque você não concluiu, não recebeu o certificado, não passou os anos combinados. Essa de 7 anos aqui, se fazer 7 anos ali onde fazem 9, restarem 2, você já não é maulana. Você é um aluno que desistiu. Mas esqueceu que naquela universidade com 5 anos você é maulana. Até agora não estou a saber qual é o sentido de ser maulana. E realmente ninguém está a trazer, porque você quando pergunta a alguém, até outros querem mudar. Dizer não, agora não é maulana, é mo. Maulana. Outros dizem que não, não maulana, é maulana. Quer dizer, eles querem tentar até onde fugir. Realmente não tem sentido. É diferentemente com a palavra ser árabe. Né? Não interessa onde você estudou. É na zona, é onde. Ser árabe, ter aqui, acabou. Não interessa o certificado. Quer dizer, você para ver os pontos. É que os que trouxeram, e esse nome veio desse lado lá. Esse nome vem desse lado. Esse lado aqui, essa parte de Sunna lá. Você só encontra esses nomes que existiram desde lá há tempo. Né? Até lá os avós lá. Sabe que aqueles avós lá também não conheciam esse nome aí. Só você lá, talvez lá ouvia Khalifa, ouvia Sheikh, ouvia outras coisas. Agora Maulana não conhecia esse nome. É um nome quase que veio desde ontem, pra, quer dizer, de lá até hoje. Daí até hoje. E não lá. Lá não existe esse nome. Por isso, eu não chamo ninguém desse nome. Eu não chamo a ninguém da palavra Maulana. Porque eu até agora não sei que sentido é. Sabendo o sentido, é que não tem a ver com o sentido do conhecimento. Não tem a ver. Eu quando digo para Allah, anta Maulana, a palavra Maula é que é palavra. Maula, protetor. Esse nome, e ele está aí, que diz na, quer dizer nosso. Maula, na, nosso Maula. Nosso protetor. Então, você quando disse nosso Maulana, quer dizer, você está a colocar dois nossos aí. Né? Então, só dizer Maula, admite para ele, ele disse não. Agora, até agora, não está sabendo onde fugir. Então, só para você saber a diferenciação entre ser Ali e ser Maulana. Ser Maulana é um nome que trouxeram pronto lá, mas não tem a ver com o assunto de conhecimento. E não tem a ver com o assunto de ser Ali. No Islam não existe curso de Maulana. Existe curso de ilmu. Agora, curso de ser maulana? Não, não. No Islam não temos. Não há esse curso aí. Mas existiram pessoas que trouxeram, dizem que esse é um curso. Há um curso de maulana? Não, não. Eu não, nunca encontrei, nunca ouvi. E existe esse curso. E você ir lá, não há de encontrar o curso de maulana. Há de encontrar o curso de ilmu. Então, para terminar, há um sheikh. Ele estava a dar palestra, dando baiano, começaram a sair um pouco, a sair. Saíram todos, ao ponto só de ficar ali uma pessoa só, um homem só que estava sentado, a escutar. Aquele chefe a falar. Aquele chefe disse, alhamdulillah. Todos saíram, só ficou você. Quer dizer, ela agradeceu a Allah subhanahu wa ta'ala o nível do imã que aquele homem tem.
Sabe o que aquele homem respondeu? Disse, eu não estou aqui porque estou a escutar seu bem. Eu estou à espera de você falar, acabar eu desligar esse microfone dele. Quer dizer, a razão de eu estar aqui sentado não porque estou a escutar seu bem. Então, em vez de eu falar muito, ir até lá, eu vou terminar até aqui. وصلى الله على نبينا محمد نعم واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين